Olá, paz de Jesus. A intenção para hoje da nossa Quaresma de São Miguel Arcanjo é por todas as mulheres que sofrem violência, violência doméstica, violência sexual, violência psíquica, qualquer tipo de violência, de abuso. Nós queremos rezar hoje por nossas irmãs, que nós não queremos fechar os nossos olhos para essa realidade que, infelizmente, está dentro de muitas casas, até mesmo de católicos. E nós pedimos hoje a intercessão de São Miguel Arcanjo para que essas mulheres procurem ajuda, sejam capazes de denunciar, sejam capazes de reverter essa situação e dar a volta por cima, porque o Senhor nos criou para sermos plenas, para sermos felizes, e não é do agrado de Deus que nenhuma mulher, nenhuma menina passe por uma situação assim. Por isso nós pedimos a intercessão de São Miguel Arcanjo. Diante de um tema tão polêmico, tão pouco abordado até mesmo dentro da igreja, mas que eu, como mulher, não posso fechar os olhos, e você que está rezando comigo também não. Talvez não aconteça dentro da sua casa, mas pode acontecer com uma vizinha, com uma amiga, e nós queremos rezar e agir. Queremos pedir a graça de Deus para que nos dê sabedoria, para que nos dê discernimento e que possamos construir um mundo melhor, de dentro para fora, na nossa espiritualidade, em sermos solidárias com qualquer tipo de situação que a gente presenciar, que a gente souber, e também na nossa vida prática, procurando os meios legais para que isso não aconteça. Ninguém merece passar por uma situação assim. Por isso nós queremos rezar hoje por essas mulheres que passam por qualquer tipo de violência, em qualquer dos níveis, para que elas tenham sua dignidade, sua autoestima resgatados pela graça de Deus, que possam procurar apoio psicológico, apoio até mesmo dos órgãos governamentais, para que essa situação se encerre, porque uma certeza eu tenho: Deus nos criou para manifestarmos a sua glória. E cada uma de nós, mulheres, somos obra-prima na mão de Deus, somos menina dos olhos de Deus. Não é do agrado do Senhor que nenhuma de nós passamos por qualquer situação assim. Vamos rezar então nossa Quaresma de São Miguel Arcanjo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede o nosso refúgio contra a maldade e a cilada do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai o inferno Satanás e todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus, Sacratíssimo coração de Jesus, Sacratíssimo coração de Jesus. Ladainha de São Miguel Arcanjo. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós.
São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, mensageiro da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório, vós a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos das suas promessas. Amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos por intercessão de São Miguel a sabedoria que nos ensina a juntar riquezas no céu e a trocar os bens do tempo presente pelos bens eternos. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Consagração a São Miguel Arcanjo. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e me ofereço. Ponho-me a mim próprio, minha família e tudo que me pertence, debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador. Mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados, a graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para receber a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe Gloriosíssimo, assistir-me na última luta com vossa arma poderosa. Lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É sempre uma alegria rezar com você, que Deus te abençoe e te espero para a gente continuar a nossa quaresma. Tchau!